Confundi ele, confundi ele. Vai, porra, não! Você tá de boa? Eu tô morrendo! Você tá bem tranquilo? Vem aqui deitar comigo. Chegou, para de falar sobre isso. Amanda, oi! Eu entendi. Oi! Oi, Amanda! Vai. Isso aí, Sakura, manda! Manda aqui! Vai, manda! Olha só o Sasuke aqui! Eita! O Sasuke! É. My English is very bad. Mas acompanho, ok? Como é que é ela entrar nesse mapa? Como é que é ela entrar nesse mapa? Já me perdi, faz. Teste. Aninha, me dá um beijo. Eu acho que ela gostou, mano. You like? Olha lá, ela gostou, mano. Tô falando umas paradas carinhosas pra ela no começo, tá ligado? Depois é só um carinho. Velho, quando eu arrumar uma namoradinha. Aí não, I dislike. Quando eu arrumar uma namoradinha, eu vou deixar o Calango e o Shinin e o Hardcore comer ela. Isso aqui é amigo, isso aqui é amigo. Eu tô usando VR aqui, mano. Eu vou cair no meio da sala aqui, ó. Vou cair no meio da sala, ó. Pera aí. O cara tá fumando crack, velho. Ah, tá usando VR. Aí, ó, caiu, ó. Caê, caralho. Aí, ó. Eu tô com o VR completo. Agora eu vou dançar, hein. Eu vou dançar, hein. Ó. Vamos lá, vai, cara. Aê, caralho, ó. Tô dançando, porra. Comprei VR. Vou dar um mortal aqui na sala, hein. Eu nunca fiz isso no meio da sala. Eu acho que eu vou quebrar alguma coisa, mas calma aí. Aê, caralho, deu certo. Caí em pé, caralho. Eu comprei esse VR hoje, mano. 15 mil reais, essa porra. 15 mil reais. Por que você não vai jogar então? Não, pode pegar. Deixa eu ir lá. Eu vou ir lá pegar água, gente, por favor. Não olhem minha bunda. Olhei. Eu olhei também. É automático, tá ligado? Vai virando. Isso, tá quase. Parou. Aê. Tá de frente. Para de rir, eu sou. Quebrou, hiena, filha da puta. Hiena do caralho. Opa, o Fusca. Liga o Fusca aí. Liga o Fusca aí. Essa risada nova, desbloqueando. Mais uma risada nova. Desbloqueada, ativamente. Eu acho que não é uma risada, ele tá passando mal. Isso não é uma risada. Ajuda ele. Ele tá morrendo, caralho. Faz uma expressão boca a boca. Mano, eu não vou aguentar, eu vou quitar, velho. Eu vou passar mal. Vai. Vai. Você vai ser a primeira, caralho. Mas eu sou homem. Vai. Você acha que se eu fosse mulher, gostaria de gostar de mim? Geme, caralho. Geme, vai! Que isso? Nossa! Maluco, eu me arrepiei todinho, Guaxinim! Me arrepiei todinho, velho! Na moral! Tira que tu vai! Meu Deus, Chinin! Meu Deus, velho! Meu Deus, isso é muito bom! Véio. Imagina essa porra pessoalmente! Uma menina de gemendo pessoalmente! Mano, isso deve ser muito bom! Deve ser muito bom! Caralho! Não, chega, Eduardo! Eu vou te mostrar como é emote. Vai. Emote com
na real. Não é nem gente, eu tô batendo na minha barriga, agora que eu percebi. Tô batendo na minha barriga, tá? Eu não falei nossa, nada. Que feio. Eu tava batendo. Nossa, eu tava batendo na minha barriga e parecia outra coisa e ficou muito feio na live. Ai! Nossa, quebrei meu dedo! Eu acho que eu quebrei meu dedo. Ai, mano. Tá, eu vou ligar pro restaurante. Riga. Eu acho que eu quebrei meu dedo, véi. Puta merda. Que foda, Guax. É muito fuck. Mano, eu caí, velho. Gente, eu tô mexendo no meu dedo. Ele foi muito atrás, bom, mano. Calma aí, velho. Vou dar uma mijada lá, cara. O pau tá carregado. O pau tá carregado. O pau tá carregado também. Pera aí, segura aí. Peraí, xiu. Pera, meu irmão acordou, pera. Ah, mano. Pronto, bom, vou continuar aí. Ah, meu Deus! Olha essa porra aí, mano. Eu sei que você me chama de filha da mãe, mas no final a sua mãe vai botar ele aí. Seu pai também. Felps, tá batalha de rap aqui que ninguém faz rima. Eles, nenhum rimou até agora, eles só tão falando. Fala pro público do Guaxinim aqui. Não, tu é... Meu Deus, senhora, quer me ferrar de qualquer jeito. Batata, tu é linda, Batata. Nós somos praticamente irmão. Irmão, velho. A gente é... Corre, da polícia. A polícia tá aqui. Você é muito não, bom, velho. Meme aqui não. Para, pode parar. Essa porra, meu irmão. Não tem reclamar, ah, fofinho. Eu agradeço. Ah, você parece muito fofinho. Deixa eu diminuir mais um pouquinho aqui a música, né? Porque eu não sei. Né? Será que esse óculos aqui cabe em mim, mano? É muito pequeno esse óculos aqui. Como é que cabe nele, velho? Ops. Ixi, ninguém fala nada, hein, porra. Cassino! Sábado com Gilberto Barros. É, não é balanço. Meu Deus, ele só apareceu lá atrás. Quero ver! Vai, DJ! Ficou muito bom! Vou te abraçar na perna. É assim. O Neymar tá estragado. Do Neymar. É, era pra ser, ó. Você imagina, eu posso invocar os clones? Por que não invocar um estádio inteiro? Eita! Meu Deus do céu. Meu Deus, é o Neymar de verdade. Rapaz, cuidado com a sua perna, Neymar, porra. Deixa eu ficar perto aqui. Eu vou ficar perto. Calma. Protege-me, eu vou segurar, Meu Deus, é minha copa. Não faz isso comigo, porra. Vocês estão vendo que a qualidade tá boa? Nossa, é diferenciado, né, mano? Nossa senhora. O que isso aqui faz? Eduardo. Oh, que isso, velho? Tão ordenhando o gato. Eduardo. Quer dar pra mim, porra? É só falar. Fica mandando direta não, caralho. Eu faço você ficar uma semana. Olha aqui, sem, ó. Sem escuta. Tô preso, maluco. Tô preso. Rapaz. Meu, tô preso, já era. Devolve meu pai, caralho, velho. Mano, vou ver só na C quadrada agora. Ixi, fudeu, Eduardo, corre. Corre, Eduardo, corre. O que você me meteu,
Shinny? O que que você meteu, velho? Guaxinim. Se gostou, deixa um like que me ajuda demais. Se puder, compartilhe nas redes sociais. Se inscreva se quiser ver mais vídeos assim. Tamo junto, seu louco. Beijo do Guaxinim.